Salve galera como é que vocês estão tudo certo sejam muito bem-vindos a este vídeo você está no canal viver na América o conteúdo certo para vir para os Estados Unidos ó olha aí tô aqui agora andando nas ruas da Flórida e nesse vídeo aqui eu decidi gravar para trazer um fato que tá acontecendo aqui para mostrar para vocês a realidade que eu não sabia que estava acontecendo tem muitos brasileiros chegando todos os dias aqui nos Estados Unidos, principalmente aqui na Flórida. A Flórida hoje está sendo o destino de muitos brasileiros que estão chegando para viver o sonho americano. E nesse vídeo eu quero contar para vocês como é que está acontecendo, o que está que dando certo, se realmente vale a pena e por que que essas pessoas estão deixando o Brasil para se mudar aqui para os Estados Unidos e principalmente para a Flórida. Então eu te convido a ficar até o final desse vídeo porque vai ser interessante. Eu vou te mostrar a frente aqui também, vou te mostrar o caminho. E nós vamos trocar essa ideia juntos para você entender e conversar com a sua família e pôr na balança e falar, cara, será que vale a pena? <laughs> será que os Estados Unidos compensa? Será por que, que eu preciso ir para os Estados Unidos? Será que se eu ficar no Brasil, será que não vai dar certo? Ó, tô aqui com né, com o um mapa aqui da região aqui em Coconut Creek então fica aí eu te convido para você se inscrever porque todo dia tem vídeo eu estou aqui para te ajudar estou aqui para te dar informações importantes sempre com a qualidade de vídeo de áudio de conteúdo e só você se inscrever e deixar um like para me retribuir esse esforço só isso certo estamos juntos para nossa família continuar crescendo e a gente alcançar mais pessoas vamos lá gente eu conversei ontem com um colega meu que mora aqui ele falou, Geraldo, essa semana lá na minha igreja chegaram 10 famílias. Em uma semana, e essas famílias não se conhecem entre eles. Chegou lá, procurou a igreja, falou: Cheguei do Brasil agora. Tem alguma oportunidade de trabalho? Tem alguma casa disponível? Porque a igreja acaba que é um ponto de apoio de muitos imigrantes. Você que vai chegar, eu sempre recomendo você procurar uma igreja, porque a igreja vai ter pessoas que querem ajudar você. E aí, eu fiquei espantado. Falei, cara, 10 famílias, dessas 10 famílias, nós estamos falando aí quase 30 pessoas saindo do nosso querido Brasil. Por quê? Por que, que essas pessoas estão saindo do Brasil? Eu converso com várias pessoas e eu colho vários depoimentos. O principal motivo. Primeiro, estão cansados da política desse pão e circo estão revoltados com a corrupção do Brasil. Aquela coisa, você paga imposto, mas você não tem de volta aquilo que é direito do cidadão. Você não tem uma saúde de qualidade, você não tem uma segurança, você não tem um poder de compra, você não tem uma rua boa para você passar aí no Brasil. Você acaba pagando caro e o dinheiro vai para onde? Só para os partidos políticos fazerem política, se elegerem para continuar Colocando impostos altos para continuar roubando do povo, para continuar governando para si próprio e não para o povo. Então, essas pessoas estão revoltadas com esse governo, com essa situação aí no Brasil. Eu creio que você também é uma dessas pessoas que estão revoltadas e que se você não conseguiu chegar aqui nos Estados Unidos, você quer muito vir para cá é, buscar uma vida melhor. Porque aqui tem imposto? Tem também. Só que aqui o imposto a gente paga e é um imposto justo. Só que é o um imposto que vai voltar para você em forma de educação para os seus filhos, de poder de compra, em forma de, de, de escolas boas, de uma saúde de qualidade, de uma qualidade de vida de você ir no mercado e comprar as coisas. É isso, aqui você vê o retorno do imposto. Então essas pessoas estão saindo do Brasil para buscar isso aqui nos Estados Unidos. Eu fiz um vídeo esses dias falando que os Estados Unidos não tá como era antes, não é mais como era antes e realmente não é, porque mudaram muitas coisas, o valor do aluguel aumentou, o valor da, da, da comida, da alimentação tá mais alto, o valor do seguro do carro, enfim, aumentou depois dessa pandemia, é diferente, é, como está vindo muita gente, lógico é que a competição de trabalhos ela também, ela cresce, e aí muitas pessoas não conseguem trabalho no primeiro dia, ou nas primeiras semanas, e é normal isso aí no começo. Só que eu falei também uma coisa importante, ou você escolhe ter qualidade de vida aqui e deixar o seu dinheiro aqui, ou você escolhe morrer de trabalhar e mandar o seu dinheiro para o Brasil e não viver aqui. Porque se você vier pensando que vai fazer as duas coisas, você pode se frustrar porque tá difícil um pouco aqui tá passando por uma situação delicada custo de vida alto e os trabalhos não estão pagando muito então tem muita gente frustrada então você tem que vir para se você for falar não eu quero ir para ter uma qualidade de vida aí eu não quero pensar em mandar dinheiro para o Brasil e construir a vida beleza você vai ficar aqui vai ter uma qualidade de vida boa agora se você falar não eu quero ir para fazer dinheiro eu consigo consegue, mas você vai demorar muito. Assim, muito que eu falo na sua expectativa, né? Porque tem gente que vem para cá pensando que vai ficar rico em um ano e não vai. Agora, se você tiver paciência, e falar não, eu espero pelo menos uns três anos, uns quatro, cinco anos aí, aí você consegue fazer um dinheiro legal se você poupar, se você tiver sabedoria para trabalhar no pesado sem reclamar, aí você consegue. Então para conquistar bens materiais, é que as pessoas estão vindo para cá também, estão escolhendo chegar aqui nesse país, porque você conquista mais rápido do que você conquistaria no Brasil. Para você ter noção, um ano trabalhado aqui equivale a 3, 4 trabalhados no Brasil, porque o dinheiro é maior e agora, estou gravando esse vídeo hoje, em junho, praticamente em julho de 2024, o dólar tá cinco e 5.51, e um, cara. Se você mandar mil dólares para o Brasil, vai chegar a 5.500 e poucos reais. Então, se você conseguir mandar vamos supor, dois mil dólares para o Brasil por mês, em um ano você consegue fazer mais de 130 mil reais em um ano. Que dia que no Brasil você trabalhando um ano você consegue juntar esse valor? é muito difícil cara, muito difícil, então as pessoas querem vir logicamente para conquistar bens materiais, para comprar casas, terrenos no Brasil, para construir, para juntar um dinheiro para sua aposentadoria, é, para dar um, um up na vida, tem gente que vem para cá, rala três anos, volta para o Brasil e nesses três anos ela adquiriu experiência, ela conheceu pessoas, fez network, ficou vivida. E aí, ela tem porte para voltar para o Brasil com dinheiro no bolso e investir e continuar vivendo bem. Então, você consegue sim é, construir bens materiais aqui rápido. Outra coisa: as pessoas escolhem vir para cá para construir o seu futuro para sua velhice. Só que aí tem gente que fica aqui 10 anos, 15 anos, 20 anos trabalhando, ralando, construindo no Brasil para quando fazer seus 60 anos, 50 tiver de boa no Brasil voltar e ter uma aposentadoria ter várias casas de aluguéis e não precisar depender do INSS do governo então você conversa com várias pessoas diferentes um que é uma coisa um quer é um plano A outro que é um o plano B outras querem vir para cá para morar para sempre cada um vai ter um objetivo então a sua história vai ser diferente da minha e a do fulano e a do ciclano cada um tem um objetivo uns que quer morar para sempre e quer qualidade de vida outros é só fazer o pé de meia Outros querem os dois. Enfim, não se baseie na história do fulano. Faça a sua própria história. Mas de uma coisa eu tenho certeza. Muitas pessoas, a maioria, estão vindo para cá para dar uma educação para os seus filhos. Que aqui você vai com certeza dar uma educação de qualidade para eles. Seus filhos vão estudar nas melhores escolas. Vai aprender o inglês fluente, nativo. Vai... É, ter segurança, vai ter atenção e é isso que as pessoas buscam porque no Brasil tá difícil, né, cara? Violência é complicado. As pessoas estão vivendo momentos difíceis aí. Para você pagar uma escola particular para seus filhos é mil, dois mil reais por mês. E o pessoa que ganha menos de cinco mil, de três mil não consegue. Tem o um aluguel, tem as despesas, é muito difícil. Então aqui você ganhando pouco, você trabalhando de peão ou nos serviços braçais, você consegue dar uma qualidade melhor para sua família, que é o que todo mundo busca, o que é qualidade de vida para você? Comenta aqui, fala para mim, é segurança? É poder de compra? Porque aqui você consegue ter, o peão consegue ter uma qualidade de vida aqui, que é o que? Ir no mercado, encher um carrinho de compra, comer bem, é ir num restaurante, gastar ele 50 dólares e comer à vontade. É comprar um carro bacana, desse, um carro legal, ó. Tá vendo? Um carro top desse aqui, de sete lugares. Eu não sou rico aqui, não. Eu sou pobre praticamente. Eu sou imigrante. E eu tenho um carro desse. Financiado é. Mas enfim, a gente consegue ter, ter acesso a essas coisas fáceis. Morar num lugar legal, que tem uma piscina, que tem. Uma academia, você consegue ter uma vida boa e dar uma qualidade de vida para seu os seus filhos. Ter um, um, os eletrônicos, eu tenho MacBook, eu tenho iPhone top, eu tenho AirPods, eu tenho reloginho da Apple coisas que aqui para nós são, são banais. Esse microfone aqui, ó, eu adquiri ele hoje. Inclusive, elogie aí para mim se o áudio estiver bom. Me dê um feedback aí, porque eu comprei ele hoje. Estou usando pela primeira vez esse microfone. Eu paguei 140 dólares aqui. Me falaram que no Brasil tá 1.300 reais, 1.400 reais. Então são coisas assim desproporcionais que você até desanima. Você fala como é que eu vivo num país desse? Não dá. E outra coisa, as pessoas estão vindo para ter uma cultura diferente, para aprender uma cultura nova. Eu aprendi, cara, de mais nesses mais de seis anos que eu estou aqui nos Estados Unidos, uma cultura respeitosa educada uma cultura do americano que não gosta de barulho não gosta de bagunça que quer o seu espaço que quer o espaço da sua família que prioriza a sua família os seus negócios a sua propriedade privada a respeitar o tempo do outro o espaço a pedir desculpa quando você errou a não jogar o lixo no chão a não dar o jeitinho brasileiro é isso que a gente vai aprendendo ao longo desses Desses mais de seis anos aqui, isso vai implantando dentro de nós que você precisa viver essa experiência fora do Brasil. Porque se você continuar aí onde você está, você não vai mudar, cara. Você vai continuar vendo o fulano passar a perna no ciclano, a mulher traindo o marido, o cara furando a fila, o outro dando um jeitinho. Infelizmente é isso. Entendeu? Mas enfim, por isso que eu tô gostando demais dessa cultura. Não é fácil. No começo é difícil, tem, é muito desafiador, mas depois você vai ficando cada vez mais forte. E lógico, você vem para os Estados Unidos para ter um poder de compra melhor, para poder comprar, para poder satisfazer o seu ego, os seus, né, os seus desejos. Quem não quer ter um carro zero igual eu? Sonho realizado, ó. Uma Highlander, uma SW4 com tela de multimídia, teto solar, banco de couro mano sete lugares cara é um sonho realizado no Brasil eu poderia ter mas iria demorar muitos anos aqui não aqui você consegue chegar e já comprar quase nos primeiros dias de América então é para isso fala para mim que que você achou desse vídeo Qual o motivo que você quer vir para os Estados Unidos porque esses são os motivos que todo mundo tá vindo para cá essas 10 famílias com certeza um desses motivos elas têm. Certo? Se eu esqueci de algum motivo, comenta aqui que eu vou gravar um próximo vídeo. Mas no mais, fortalece aí no curtir, que é importante. Fortalece na inscrição, se torne um inscrito desse canal para você receber as notificações e me dê um feedback do microfone, como é que tá o áudio? Tá top? No mais, tamo junto, aquele abraço.